Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com Memória Sobrenatural. Pessoal, estou aqui no local, ok? Tá? Eu trouxe a outra câmera 4K, acabei esquecendo o cartão de memória dela. Na edição acabou arrancando ali. Ficou lá, esqueci de devolver, posicionar ela ali, certo? Tô gravando com a minha câmera antiga, que aliás é muito boa também, ok? E é isso, fazendo um retorno aqui no local, certo? Eu tenho autorização de estar gravando aqui, ok? O local obscuro é sinistro, tá? Tive muitos contatos aqui, como vocês puderam ver aí nos vídeos anteriores. Cara, é um prazer estar fazendo um retorno aqui no local, certo? Pessoal, da última vez que eu vim aqui, eu fui até uma parte mais lá pro fundo do local, certo? Aonde eu disse que ia estar retornando e fazendo usando outros aparelhos, certo? E é isso, espero estar conseguindo algo para vocês, tá? Eu vou estar indo até o fundo lá, depois eu entro aqui na casa, certo? Espero obter algo para vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Muitos bichos voando aqui, tá, pessoal? Só vou me aproximar aqui, certo? Ok? Senti um pouco o local, dá uma olhada aqui. Sempre esperto no chão. Fechar um pouco mais a lanterna de testa para criar uma claridade maior e vocês terem aí uma imagem melhor, porque senão não é legal. Ou seria mais fácil se desse para passar ali, ó. Os bichos sentando, pessoal, horrível. Deixa eu ver se eu consigo passar por aqui. Nossa, com esse equipamento aqui eu não passo aqui nunca. Bom, vai ser por ali mesmo, pessoal. Tá? Deixa eu retornar aqui. Aqui por baixo, certo? Tomar cuidado que eu tô com o telefone aqui no bolso. E é isso. Tem que desligar a lanterna de peito, certo?
Aquilo ali, pessoal, são orelhas de pau, certo? Onde tem umas joaninhas de baixo, certo? Tá mostrando aqui, seguindo a cerca. Essa parte aqui, ok? Muito sinistro aqui, pessoal. Vocês não têm noção. Cara, é muito sinistro aqui. Deixa eu ver se a câmera pega lá. Olha isso. Bom, o local fica logo ali, ó, tá? Ao fundo, certo? Tem essa parte aqui onde tem tipo uma cocheirinha pra fazer de alimentação aí dos animais, certo? Cara, que é muito sinistro. E olha essa árvore. Cara, impressionante. Os bichos já voando aqui, olha aqui, ó. Ah, legal. Atrapalha bastante. Olhar bem ao chão, certo? Você é louco. Cara, olha isso. Vou tá fazendo o seguinte, pessoal. Tá pegando aqui o aparelho K2. Pra tá. Cara, são muitos bichos vindo aqui, ó. Tem muitos bichos aqui no meu braço, tá? Eu vou tá ligando aqui o aparelho K2 aqui. Tentando uma comunicação. Fazer o seguinte, o aparelho tá aqui na minha mão, certo? Estou ligando o aparelho aqui, ok? Vou estar posicionando ele aqui.
Eu vou estar fazendo um contato aqui com o que há aqui no lugar. Ok, pessoal? Tá? Tem muitos bichos voando aqui. Cara, vou ser obrigado a acender um cigarro. Não tá fácil. Estranho aqui ao lado, pessoal. Vou estar fazendo o seguinte. Espero que a luz aqui de peito, lanterna de peito, não atrapalhe, certo? O meu nome é Ulysses Deadline. Existe algo. Olha isso. Olha isso, cara. Olha isso, impressionante. Impressionante a manifestação aqui. Certo? Quer dizer, eu não precisei de muito, tá? Existe algo sim aqui. Existe algo aqui ao meu redor que queira estar entrando em contato comigo, que se manifeste agora através desse aparelho. Olha lá. Vocês viram? Cara, tem muitos bichos voando aqui, pessoal. Vós queira dizer algo pra mim através desse aparelho? Olha isso. Vou mostrar pra vocês aqui, tá? Olha isso. Tá? O aparelho tá batendo ali no amarelo, certo? Eu peço que vós se manifeste aqui, não tenha medo. Meu nome é Ulysses Deadline. Entre em comunicação. Se aproxime aqui perto a mim. Olha isso, pessoal. Olha isso. Olha isso. Cara, tem muitos bichos voando aqui, tá? Tá ruim, não é fácil, certo? Eu achei que já tinha diminuído esses bichos. Devido aos lugares que eu gravo já tá menor, certo? Olha isso, o aparelho tá mostrando aqui, pessoal, a comunicação. Se aproxime, não tenha medo. Eu peço que vós se aproxime nesse momento. Olha isso, olha isso, olha isso. Eu vou tá fazendo o seguinte, pessoal, vou aproveitar aqui, tá? Deixa eu desligar a lanterna de peito, tá desligada. Certo? Tô tirando a câmera da mão pra me pegar o celular, ok? Aonde tá o Spirit Box, certo? Vou tá ligando aqui, ok? Deixa eu ligar aqui, eu vou abrir aqui o celular, certo? Ah, tem uns bichos voando no ouvido. Eu vou tá abrindo aqui o Spirit Box, certo? Deixa eu só... Calma aí, pessoal. Tô mexendo aqui no aparelho, certo? Ok? Eu vou estar posicionando esse aparelho. Dá um jeito de posicionar aqui, pessoal. Deixa eu ver aqui, senão vai ter problema de derrubar os dois, certo? Olha isso. Eu vou apagar a lanterna de teste pra ver como é que fica. Eu acredito que fique com uma visão melhor pra vocês. Eu tô aqui próximo ao aparelho, certo? Cara, é impressionante, pessoal. Olha isso. Olha isso, ó. É impressionante. Cara, você é louco. Existe algo aqui no local que queira estar entrando em comunicação comigo através desse aparelho? Opa. Escutei algo? Opa, opa. Existe algo aqui que queira se comunicar comigo nesse momento? Cara, olha isso. Eu peço que vós se comunique comigo através desse aparelho. Você pode dizer de novo, por favor? Cara, a minha presença te incomoda aqui? Por que não? Sim, né?
Não o quê? Diga o teu nome. Como? Ele está lá. Cara, é impressionante, tá? É impressionante. Eu vou estar retornando lá na casa. Cara, foi visível que saiu aqui, certo? É impressionante, eu fiquei impressionado, pessoal. Não vou segurar muito aqui o Spirit Box, tá? Eu tô usando um outro, certo? Deixa eu apagar aqui pra vocês verem, ó. Tô usando um outro aí, tá? Ok? Olha aí, deixa a câmera configurar aqui direito. Certo, ó. Eu tô usando um outro aqui porque o pessoal andou reclamando daquele Spirit Box. Tô usando um outro. Qualquer coisa eu venho colocar um outro, tá? Mas a comunicação, olha aqui, ó. É impressionante, ok? Vou tá fazendo o seguinte, pessoal. Vou tá desligando aqui, certo? Tá desligado, certo? Vou tá guardando aqui o aparelho, ok? Olha isso. Cara, opa, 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 opa. E olha isso, e olha isso. Cara, é impressionante, tá? Vou tá desligando aqui. Eu vou tá retornando lá pra casa. O que eu escutei aqui, pessoal, se eu não esteja enganado, ok? É ele está lá, certo? Jogando meu cigarro aqui. Posicionar a câmera direito, certo? Na mão. Eu vou tá retornando. A última vez que eu estive aqui, eu tive um sentimento forte aqui do local, certo? Eu vou tá retornando lá o mais rápido possível, certo? Cara, cê louco. Pisei em algo ali. Ah, minha nossa, tô inteiro arrepiado, pessoal. Cara, é impressionante quando tem uma comunicação desse tipo, certo? Eu vou seguir o que eu escutei ali, ok? Opa. Cara, parece que passou algo aqui ao meu lado. Tentar ser o mais rápido possível pra passar ali e entrar no local. Certo, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha isso, ó. Deixa a câmera focar direito. Certo. Ah, que droga. É por isso que eu tô usando a 4K, pessoal. Pelo menos ela não desfoca, certo? E a gente acaba não perdendo muitas coisas. Igual, quis mostrar meu braço aqui, tá desfocado. Não é legal, certo? Vou passar bem rápido aqui, pessoal. Ok? Desligar aqui a lanterna de peito. Certo? E passar rapidinho aqui. Colocar as coisas aqui pra que não caiam. Eu não venha perder, é bicho toda hora, pessoal. Olha isso. Lanterna de peito. Opa, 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 opa. Cara, não deu tempo nem de posicionar a câmera na mão, pessoal. Não deu tempo nem de posicionar a câmera na mão. Cara, meu estômago tá doendo, certo? Eu vou tá caindo pra dentro ali do local. Posicionar direito aqui a câmera. Opa. Cara, vou tá acendendo aqui, pessoal, cigarro, certo? Vou tá caindo pra dentro aqui, ok? Opa, opa, cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. É impressionante, olha isso, olha isso, olha isso. E olha isso, olha isso. Opa, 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 opa. Cara, olha isso. Opa. Eu peço licença aqui do local. Oh, cara do céu, olha isso. Minha nossa. Cara, é impressionante. É impressionante, eu tô arrepiado aqui, pessoal, de uma forma que vocês não têm noção.
Você é louco, eu sei o que eu já passei aqui, pessoal. Não é fácil, tá? Não é fácil. Ai, minha nossa. Você é louco. Opa, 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 opa. Ai, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. Olha isso, cara. É impressionante. Cara, dá uma olhada nisso. Opa. Olha isso, olha isso, cara, olha isso. Cara, e olha isso. Cê é louco. Opa, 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 opa. Cara, cê é louco. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Cara, é impressionante, cara. Cara, cê é louco. Algo aqui ao meu lado. Eu vi algo aqui, pessoal. Vou estar passando aqui. Tá difícil de passar aqui. Cara, muito apertado aqui. Certo. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso. Olha aí. Ai, meu estômago, cara, tá doendo demais, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Eu vou tá passando aqui, ó. Cara, cê é louco. É isso aí, pessoal, tá feito. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Aos poucos se aproximam.
dia.